Até hoje, a Segunda Guerra Mundial desperta grande interesse entre entusiastas e historiadores. Dentre os principais líderes deste conflito, um nome infame sobressai: Adolf Hitler. A curiosidade sobre a vida do Führer alimenta uma verdadeira indústria que compreende livros, documentários e filmes. Muitos leitores buscam, através das diversas biografias disponíveis, entender a mente e os objetivos do homem que construiu e conduziu uma política de perseguição e morte. Mas quais as ideias que influenciaram Hitler e os nazistas? A quais fontes Hitler recorreu para desenvolver essas ideias? Essas são as perguntas que o historiador Timothy Ryback busca, de certa forma, responder com seu livro A Biblioteca Esquecida de Hitler, publicado no Brasil em 2009 pela Companhia das Letras e com tradução de Ivo Koritovski. Esse episódio de Mãos ao Livro é sobre essa interessante e curiosa obra. Eu sou Celso Luiz, professor de História, aspirante a bibliófilo e leitor compulsivo. Este é mais um episódio de Mãos ao Livro. Bom, antes de falar sobre o livro, vamos a algumas informações interessantes sobre o seu autor. Timothy Ryback é um historiador norte-americano, doutor em alemão, que vive e trabalha na Áustria. Durante algum tempo, ele ministrou aulas de História e Literatura na Universidade de Harvard. Ele é cofundador e diretor do Institute for Historical Justice and Reconciliation e foi membro da Academia Diplomática Internacional de Paris. Ele é autor de vários trabalhos relacionados à história da Segunda Guerra Mundial, ao nazismo e à Guerra Fria. Entre eles destacam-se Rock Around the Block, A History of Rock Music in Eastern Europe and the Soviet Union, e The Last Survivor, In Search of Martin Zeidenstedt, biografia de um sobrevivente do campo de concentração de Dachau. Esse livro, A Biblioteca Esquecida de Hitler, que apresentamos neste episódio, é o primeiro livro do autor que foi traduzido no Brasil. Outra obra de Ryback, que também foi publicada pela Companhia das Letras, é As Primeiras Vítimas de Hitler, A Busca por Justiça. Dito isto, vamos à estrutura do livro. A obra é composta de 9 capítulos e mais 4 apêndices, que descrevem e contabilizam os livros que Hitler possuía e o destino de sua biblioteca após o término da guerra. Os capítulos são enumerados como livro 1, livro 2, livro 3 e assim por diante. Em cada capítulo, o autor segue uma linha de narrativa que compreende 4 elementos. Primeiro, ele apresenta um ou dois livros da coleção particular de Hitler. Em segundo, ele apresenta a vida dos autores destes livros e, em alguns casos, das pessoas que deram estes livros a Hitler, ou deram como presente ou mesmo como uma forma de receber a aprovação de Hitler, uma espécie de selo de qualidade do Führer. Em terceiro, o autor mostra como Hitler foi ou não influenciado pelas ideias destes autores e suas obras. E em quarto, ele fala sobre qual foi a influência dessas leituras no desenvolvimento de ações concretas que foram ou não determinantes para os rumos da Segunda Guerra. Curiosamente, Hitler era um leitor voraz, não dos clássicos. O Führer considerava muitas obras como clássicas, principalmente aquelas óbvias do cânone ocidental, como Shakespeare, Goethe, Cervantes. No entanto, sua preferência de leitura passava longe destes clássicos.
Ele preferia os manuais de guerra, livros de arquitetura, descrições de batalhas, biografias de militares, ou seja, uma literatura voltada essencialmente para a guerra. Mas calma, vamos deixar os detalhes sobre essa preferência para depois. Rybak, para compreender a relação de Hitler com seus livros, guia-se sobretudo por um artigo chamado Desempacotando Minha Biblioteca, um discurso sobre o colecionador, do filósofo Walter Benjamin, que versa sobre a arte, por assim dizer, de colecionar livros. As referências biográficas sobre Hitler são coletadas por Rybak a partir de conversas com pessoas que conviveram com Hitler. Rybak também recorre à biografia escrita por Ian Kershaw, que foi publicada no Brasil pela Companhia das Letras, em uma edição condensada. Mesmo assim, é um calhamaço. É um livro de capa dura onde se vê Hitler sentado com um piano de cauda ao fundo, posando com sua cadela pastor alemão Blonde. Aqui vale algumas considerações sobre as biografias de Hitler. É importante mencionar que, apesar de ser considerada por muitos a biografia definitiva sobre o Führer, o livro de Ian Kershaw não é o único no horizonte de biografias do líder nazista. Talvez a biografia mais conhecida de Hitler seja de Joachim Fest, publicada no Brasil em 2 volumes pela Nova Fronteira. Para os interessados em documentários sobre a vida de Hitler, vale dizer que Fest é um dos diretores de Hitler, Uma Carreira, que é um documentário disponível no Netflix, que vale a pena. Recentemente, o historiador alemão Volker Jürich também escreveu uma biografia extensiva em 2 volumes, que compreende o livro Hitler, Os Anos de Ascensão, 1889-1939, que é publicado no Brasil pela Manoli Amarilis, e o livro 2, que saiu em 2020, ainda sem tradução no Brasil, que é Hitler Downfall, né? Hitler a Queda, 1939-1945. Estas são, sem dúvidas, as biografias mais consistentes e completas que se têm publicadas sobre essa personagem histórica. Uma palavrinha sobre os capítulos. O objetivo deste episódio não é de forma alguma esgotar a leitura da obra aqui comentada. Pelo contrário, é apresentar a você, ouvinte, um pouco deste livro cuja leitura integral é indispensável. Portanto, serão aqui resenhados alguns capítulos apenas, de forma breve, para que a sua experiência com esta leitura não seja comprometida. Tudo bem? O primeiro capítulo do livro, ou seja, o livro 1, trata da experiência de Hitler na Primeira Guerra Mundial, quando era cabo do 16º Regimento de Infantaria de Reserva Bávaro. Em 1915, Hitler, então com 26 anos, estava alojado na cidade de Fürth, cidade vizinha a um dos frontes de guerra do norte da França. E foi nesse local que, numa manhã cinzenta de novembro, Hitler comprou um exemplar de Berlim, de Max Osborne, um livro sobre a história arquitetônica de Berlim. A obsessão do Führer por uma arquitetura depurada de, entre aspas, elementos estrangeiros para a Alemanha, cresceu com a leitura do livro de Max Osborne. Em Berlim, Osborne tece elogios ao grande portão de Brandeburgo, considerado por ele o símbolo máximo de equilíbrio entre a beleza dos antigos e o estilo marcial do norte alemão. A arquitetura prussiana e a cultura prussiana são os modelos ideais para Osborne, que não poupa elogios a Frederico o Grande, o lendário rei guerreiro prussiano do século XVIII. Esse monarca passou a servir como modelo de liderança e comportamento para Hitler. Hoje, a cópia de Hitler está preservada na coleção de livros raros da Biblioteca do Congresso nos Estados Unidos. Curiosamente, entre as páginas 160 e 161 desse exemplar preservado, Rybak descobre algo instigante que só quem ler o livro vai saber. Já no livro 2, somos apresentados ao mentor de Hitler, Dietrich Eckart, um escritor e dramaturgo que, segundo Rybak, foi o responsável por dar foco e forma ao antissemitismo de Hitler. No início da década de 20, Hitler era membro do Partido Nacional Socialista dos Trabalhadores Alemães, e apesar de não fazer parte da diretoria do partido, era frequentemente consultado em relação às decisões a serem tomadas.
Quando um dos membros, Drexler, pretendeu fundir o partido com outros movimentos nacionalistas, Hitler ameaçou deixar o partido. Ao viajar com Eckart para conseguir mais financiadores para o partido, Drexler trouxe para o movimento um acadêmico chamado Otto Dickel, que havia publicado um livro chamado Ressurgimento do Ocidente, também recheado de antissemitismo. Um dos jornais da época afirmava que o livro de Dickel era a leitura obrigatória para todo nacionalista alemão. Dickel foi convencido a discursar logo na cervejaria que era o palco de Hitler. Ao voltar de sua viagem com Eckart, Hitler se deparou com Dickel discursando na cervejaria. Uma verdadeira batalha entre Dickel e Hitler teve início dentro do partido. De um lado estava Hitler, cuja única educação formal era ter chegado ao nível médio escolar e ter feito um curso de ideologia política. Do outro, o professor acadêmico intelectual que havia escrito um denso tratado. Dickel, em um discurso na cervejaria, destrinchou e criticou cada um dos 25 pontos do partido formulados por Hitler. A fúria de Hitler o levou a devorar o livro de Dickel, e num discurso ao partido, foi pontuando a obra de Dickel parte por parte, buscando convencer seus interlocutores que Dickel tinha um antissemitismo muito moderado, e que no fundo compactuava com teses marxistas. O resultado do embate foi a saída precipitada de Hitler do partido. No entanto, o partido não se sustentava sem Hitler, e Drexler pediu a Dietrich que o convencesse a voltar. O futuro líder alemão aceitou, porém com uma condição, que eles aceitassem sua liderança absoluta no partido. A vingança sobre o acadêmico veio através de sua expulsão do partido. Hitler fez questão que o livro Ressurgimento do Ocidente fosse proibido e providenciou ele mesmo uma lista dos livros que todos os nacionalistas alemães deveriam ler. O terceiro capítulo, livro 3, trata da hoje polêmica autobiografia de Hitler, Mein Kampf, Minha Luta. Entre os 1.200 livros sobreviventes da biblioteca particular do líder nazista, 6 são sua autobiografia. Em 2016, um exemplar, que não era nem mesmo a primeira edição, foi leiloado por $20 mil. E em 2019, uma cópia da obra alcançou a soma de €130 mil. No Brasil, as discussões relativas à liberação para a publicação deste livro mexeu com o mercado editorial de 2016. Algumas editoras, como por exemplo a Geração Editorial, motivadas pela republicação da obra na Alemanha, só que em edições críticas e comentadas por historiadores, começaram uma batalha judicial para lançarem no mercado edições também ancoradas em comentários de historiadores. No entanto, essa batalha foi perdida e a justiça entendeu que nem mesmo as edições críticas poderiam ser publicadas. O problema é que algumas edições circulavam livremente, estando algumas delas disponíveis até mesmo na internet ao alcance de um clique, infelizmente sem nenhum tipo de curadoria histórica. Bom, mas voltemos à nossa descrição do terceiro capítulo. Logo no início, Rybak questiona: o que teria levado Hitler a escrever sua história? Resposta: a vingança. Em 1923, Hitler reuniu 2.000 radicais de direita no centro de Munique, numa espécie de marcha sobre Roma, como fizera Mussolini na Itália. O objetivo era tomar o poder na Baviera. O golpe foi um fracasso e Hitler sentiu-se traído por dois de seus companheiros. Primeiramente, Hitler pensou em suicidar-se, mas no final das contas teve uma pena levíssima. Foi encarcerado no centro de detenção de Landsberg, uma espécie de fortaleza medieval que contava com uma vista deslumbrante. Hitler tinha regalias. Podia ter seu cão por perto, recebia visitas, tinha uma biblioteca disponível e era respeitado pelos guardas. Sua prisão, na verdade, era uma espécie de ano sabático. Foi nesse período que ele escreveu sua autobiografia. Muitos especulam quais seriam as fontes de Hitler para o Mein Kampf. Como não há citações exatas, há muitas especulações e poucas certezas, e entre estas, há de que o livro O Judeu Internacional, de Henry Ford, isso mesmo, o criador da marca Ford, permeia a biografia. Este é praticamente um tratado racista e antissemita. Curiosamente, Ford era uma inspiração para Hitler. Quando o livro foi publicado em 1925, não obteve muito sucesso.
As resenhas dos livros eram terríveis. Os partidários de Hitler diziam ler o livro apenas para agradar o chefe, pois ler mesmo poucos liam. É importante dizer que o livro foi publicado em dois volumes. Em 1926 saiu o volume 2, que trazia a ideia de espaço vital, do geógrafo Hartzell. Ou seja, a ideia de que a Alemanha conquistaria territórios que estavam, de certa forma, já destinados culturalmente e geograficamente a ela. O volume 2 também foi um fracasso. O projeto era lançar um terceiro volume, que ficou só em rascunhos e não saiu do papel. É interessante notar que os empreendimentos artísticos de Hitler não deram muito certo. Depois do fracasso em se tornar pintor, acabou abandonando também a carreira de escritor. Bom, no livro 4, capítulo 4, Rybak vai tratar da relação de Hitler com alguns filósofos, por exemplo, Fichte, Nietzsche e Schopenhauer. Após 1936, a biblioteca particular de Hitler praticamente recebia uma enxurrada de livros. Muitos livros que iam desde relatos de memórias de soldados combatentes da Primeira Guerra Mundial até relatórios do Ministério da Saúde do Reich. No entanto, entre as leituras de natureza bélica, havia alguns livros de filosofia, como as obras completas do filósofo alemão Fichte, que era uma coleção de 8 volumes que Hitler recebeu de presente de sua cineasta. Filósofos como Nietzsche e Schopenhauer eram autores que recebiam pouca atenção do Führer, no máximo algumas citações em discursos para gerar impacto. Hitler possuía as obras completas de Nietzsche e considerava o filósofo um grande escritor, mas nada além disso. O livro 5 traz um embate curioso envolvendo Alfred Ernest Rosenberg e seu livro O Mito do Século XX contra o Vaticano. Bom, Rosenberg ele é considerado aí o maior intelectual do nazismo, responsável pela sistematização das ideias de recriação e renascimento dos mitos e tradições, né, tradições inventadas aí, do contexto germânico. Este capítulo ele é interessante, pois mostra como os elementos simbólicos relacionados à religiosidade e à espiritualidade também estavam em disputa no contexto da Alemanha nazista. Os alemães seriam ainda cristãos ou era necessário uma nova religião que fosse ao encontro dos anseios dos membros do partido que estavam mergulhados numa espécie de renascimento germânico? Bom, aqui vale um adendo. Se você se interessa pela construção intelectual e sistematização do pensamento nazista, vale a pena a leitura de dois outros livros que tratam sobre as ideias de Rosenberg. O primeiro é o livro O Diário do Diabo, de Robert K. Whitman e David Kinney, publicado pela Record. E o segundo é Os Diários de Alfred Rosenberg, 1934-1944, que foi publicado no Brasil pelo selo Crítica, da editora Planeta. O livro 6 fala da relação de Hitler com a religião. Em termos de religiosidade, Hitler admirava o ritual católico, o considerava inebriante. E este aspecto ritualístico da religião é o que sobrou, segundo Rybak, de algum traço de religião na vida do Führer. Porém, preencher o vazio de significado deixado pela falta de uma espiritualidade perdida levou Hitler aí a se embrenhar no ocultismo. Ao lado dos livros de guerra e de estratégias, o que mais se destacavam na biblioteca de Hitler eram os livros de espiritualidade e ocultismo. No livro 7, Rybak descreve que entre os 7 mil livros dedicados às questões militares que Hitler possuía, muitos eram sobre as campanhas de Napoleão e biografias de líderes e comandantes prussianos. Muitos destes livros também eram descrições de soldados do front que relatavam suas experiências. Alguns até foram dados pelos autores, de presente ao Führer. De fato, como muito bem mostra Rybak, era nestes livros que Hitler gastava o seu tempo de leitura. O livro 8 apresenta a relação de amizade de Hitler com um autor sueco chamado Sven Hedin. Esse Sven Hedin era um geógrafo, um explorador. Ele tinha vários trabalhos, publicações na linha
de viagens exploratórias e missões expedicionárias, tanto para o Oriente quanto outras partes do mundo. Bom, mas Haddon, ele é autor de um livro chamado Os Estados Unidos na Guerra dos Continentes. Este foi um dos primeiros livros de história da Segunda Guerra Mundial. E ele foi escrito ainda no calor dos acontecimentos e sem as definições, os desfechos que a gente, né, veio a conhecer mais tarde. O livro 9, ou seja, o capítulo que finaliza a obra de Ryback, trata sobre a admiração do Führer pelo seu modelo ideal de soberano, o rei Frederico da Prússia. Um dos exemplares preferidos de Hitler era a biografia do rei prussiano escrita por Thomas Carlyle. Ao final do capítulo, Ryback ainda nos apresenta alguns dos 80 livros que foram encontrados no bunker de Hitler. Entre os que se destacavam estavam Parsifal e as profecias de Nostradamus. É isso, pessoal, espero que tenham gostado de saber um pouco mais sobre essa obra instigante e curiosa, que vale a leitura. Bom, eu fico por aqui e até a próxima.